Galera, tô aqui no menu hoje pra mais um vídeo aqui do canal. Então, gente, eu tô aqui pra mais um vídeo do nosso canal. Tô aqui no menu hoje, gente. Aqui eu tô no mundo que eu criei aquela grossa, gente. Ela tá aqui. O que a gente podia fazer, galera? Eu queria adicionar mais uns detalhes assim na rosa. Pra ver se ela fica boa, galera. E também, galera, vocês vão achar chato dois vídeos da mesma coisa. Ai, isso é chato. Dois vídeos da mesma coisa, tendo que fazer a mesma coisa. Isso é muito chato, vocês devem estar pensando, né? Mas galera, hoje eu não vim aqui pra fazer isso. Hoje eu vim aqui simplesmente para jogar um modo sobrevivência. Agora eu não vou sair, galera. Eu vou começar o modo sobrevivência aqui normal mesmo. Normalzão. Caraca. Vamos vir aqui, ó. Pegar uma madeirinha. Aqui, ó. Vou logo fazer uma pazinha aqui, ó, pra gente poder escavar e já pegar a pedra. Galera, comenta aí se vocês gostam de vídeos de Mini World, galera. Comenta aí. Se vocês gostarem, eu trago mais. Vou levar até com isso daqui por enquanto. O lobo. Ele ataca? Ele ataca. Ele é rápido? Aqui, ó. Pode vir, pode tentar. Vou abrir aqui a Lucky Block. Um pão vem na Lucky Block. Caraca, tá vindo muita coisa de boa aqui na Lucky Block, rapaz. O que é isso daqui?
Chiclete? Você tem que me dar. Eu posso voar com isso. Calma aí. Caraca, galera, que massa. Vamos pegar mais uma árvore aqui, galera. Galera, e se vocês quiserem um vídeo de eu jogando Conan, só falar. Caraca, galera. Aí, galera, cadê minha... Mentira que eu não peguei a crafting. Vou botar aqui. Pra fazer a lança. Cadê a lança? Equipamento, lança. Lança. Pô, lança é fácil de fazer, eu não faço. Isso daqui também é fácil. Bastão. Fazer um bastão. Pronto, tô com bastão. Trocar aqui de visão. Vamos pegar aqui, ó. Vamos ir atrás de pedra pra gente poder fazer. A minha pau eu deixei aqui. O chocolate faz eu voar. Isso é bom pra quando tiver os monstros vindo. Vamos pegar muita pedra. Que bom. Deixa eu ver quantas que eu tô. 24. Eu só peguei. Fazer uma lança. Só isso. Equipamento. Ih, filho, eu vou ficar com a lança, rapaz. Não sou bobo. Caraca. Calma aí. Alô. Toma! Ai, meu Deus, ai, meu Deus. Tava te trollando, era só uma trollagem. Era uma trollagem, sai. Não, era uma trollagem, sai logo. Sai. Eu vou te tacar de novo, tá bom? Ai, errei. Meu Deus do céu, meu Deus. Tirar de novo. Toma. Poxa. O cara faz um negócio sem querer, rapaz. Eu só vou. Galera, fazer um casarão ali em cima, gente. Fazer um casarão. Bora fazer um casarão. 24 TA.
Agora tive que matar o lobo. Já falei isso. Então, só uma pessoa de bom coração vai lá no canal dela e assiste vídeo de montão. Vou vir aqui, ó. Pã, pã. Ficou só colocando tocha, galera. Coloquei muita tocha. Ah, do bem, sobe. Soba um barulho, então, gente, vamos, bora. Tem que ficar aqui até ficar de dia. Controles, qual seja melhor? Sensibilidade aqui. E aqui eu vou colocar aqui a sensibilidade. Ou não, melhor. Sensibilidade aqui. Vibração de câmera. Ai. É que esses dois aqui pulam. Ah, meu Deus do céu, o que é isso? Tu vai ficar com medo. Ah, ai, meu Deus! Meu Deus do céu! Tô ferrado. Nossa, eu preciso mudar controle aqui, ó, que fica bem melhor. Vamos pegar aqui e vamos subir, galera. Vamos subir rápido. Tem muito monstro aqui embaixo, galera. Tem carinha ali, tem um carinha. Depois eu converso com o carinha. Ah, do bem. Salabi, salabá. Rambaru, gê. Rambaru, gê. Vamos ver aqui. Minha armadura de couro já tá sendo gastada. Que é isso? Construí um broco. Gostei. Que... corante vermelho. Pensei que era um broco.
colocar os itens aqui. Construir sem propriedade. Chua. Chua. Galera, acho que já tá ficando aqui de dia. Corante vermelho. Isso aqui vai demorar muito. Galera, deixa eu descer lá embaixo. Conversar com esse cara aqui. Oi, cara. Sai daqui, que é minha zona, tá entendendo? Tem uma tocha aqui. Ai, meu Deus do céu! Ai, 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 ai. Não! Não! Ah, meu Deus! Sai daqui! Sai, sai! Pode sair! Ai! É, não deu muito certo, não. Não deu muito certo aqui com ele. Criar aqui no cativo, galera. Galera, e esse foi o vídeo. Tchau, falou. E eu fui. Falou!